dia, sejam bem-vindos ao programa Mais Amigos desse sabadão, hoje dia 25 de novembro. Bom dia para você que acordou aí, já falando, vou assistir o programa do Adilson Cardoso hoje, vou assistir ao Mais Amigos. Lembrando também que o programa Mais Amigos tem o Dudu Carvalho, tem também o João Marcos, quem mais que tá por aqui? Tem também a Beta, né? Quem mais aqui? O Luciano Sanches com o Top 10, são vários programas para você curtir na programação da TV Mais Ribeirão, aqui no canal 22 e 522 da NET. Eu quero agradecer também a grandes marcas Bialice, do meu amigo Ricardo Valadão. Olha, as grandes marcas Bialice tem loja física lá no centro da cidade de Luiz Antônio, na rua Manuel Francisco, número 56. São roupas nacionais importadas, blusas e vestidos, sapatênis, mocassim, botas, bonés e muito mais. E você pode também adquirir através do site. Lá no site você pode comprar lá com o seu cartão de crédito, pode dividir lá no www.bialicegrandesmarcas.com.br. Adilson Cardoso veste no programa Mais Amigos, Grandes Marcas, Bialice. E quero agradecer também ao mais novo parceiro do programa Mais Amigos, que é a MF Silk e Brindes, camisetas e produtos personalizados. Fica na Rua Espírito Santo 459, no Sumarezinho, aqui em Ribeirão Preto, telefone DDD 16-4141-8989. Personalizamos tudo para casamento, aniversários e eventos, camisetas de todos os modelos, canecas, tem também long drinks, chinelo, body, almofadas, capinhas de celular, chaveiros e muito mais. São vários brindes personalizados, vai deixar o seu evento, a sua festa e também o seu cliente muito mais contente. MF Silk e Brindes, camisetas e produtos personalizados, o mais novo parceiro aqui do programa Mais Amigos. Bom, gente, eu estou aqui hoje com ele, que é o Edivaldo. Edivaldo, ele é frentista aqui em Ribeirão Preto. Edivaldo é frentista. E hoje eu também estou aqui com esse muchacho que agora mudou de personagem dentro do nosso programa, né? É o Minhocão do Parque agora. Tá vendo, pessoal? Aqui, ó. Estamos aqui agora, ó. Ele falou que é o Minhocão. Minhocão do Parque, mas, ó. E o apelido dele vocês não sabem. Ele é o Pé de Roseira. Pé de Roseira. Por quê? Roseira. Por causa de quê? Pode contar? Pode contar? Vai, conta. Acho que tem um negocinho bonitinho aqui no rosto, assim, é ó. É cara de homem, só, cara de homem. Rapaz. Eu não passo nem maquiagem pra fazer o programa, que não adianta, ia ter que passar massa corrida no rosto, né, se fosse pra tampar tudo. Bom, Edivaldo, bom dia, seja muito bem-vindo ao programa Mais Amigos. Bom dia, Deus. Tudo dia. Bom, Mutiátio? Tudo bem, e você? Tudo beleza? Graças a Deus. Edivaldo, quanto tempo faz que você é frentista? Quanto tempo você trabalha como frentista? Ah, vai fazer 11 anos já, em fevereiro do ano que vem, que eu trabalho no mesmo posto, 11 anos. Onde que fica o posto que você trabalha? No Alto da Boa Vista. Alto da Boa Vista? Na Avenida Independência. Pode passar o endereço lá, Avenida Independência? Avenida Independência, 2410. 2410. Isso. Fica um pouco antes daquele balão ali da... Fica 3 quarteirões acima da João Fiuza. Ah, sim. Beleza. Então você que quer abastecer com o amigo Edivaldo, dá uma passadinha por lá. Você que quer abastecer com o Edivaldo, esse muchacho vai estar por lá para te atender muito bem, né? Opa, com certeza. Para dar aquela calibrada no pneu. Com certeza. Jogar aquela aguinha no para-brisa. Também, né? Também. Bom, assim, a gente tem passado, nas últimas semanas aí, principalmente, a gente tem passado umas situações aí bem embaraçosas no que diz respeito a preço de combustível, né? Eu, particularmente, tomei um susto quando eu fiquei sabendo, aliás, foi através de você, quando eu fiquei sabendo que a gasolina tinha passado dos R$ 4,00. Você consegue se lembrar, há 11 anos atrás, quando você começou lá no trabalho de frentista, quanto custava o álcool? Até hoje eu não consigo chamar de etanol, vai ser difícil acostumar a chamar de etanol. Quanto custava o álcool? Quanto custava a gasolina? Olha, eu me recordo que eu cheguei a vender o etanol a 79 centavos. 79 centavos? 79 centavos. E a gasolina em torno de 2,29, 2,39. Nossa, a gasolina, mas nessa mesma época que o álcool era 79 centavos? Isso, nessa mesma época. Ah. Aí eu tenho por mim que quando lançaram o carro Flex, que eu não sei qual ano foi,
foi aonde alavancou o preço do etanol. Então eu posso te falar, quando foi criado o carro flex, eu posso te falar porque eu trabalhei no ramo de venda de carros e eu me lembro bem disso. Foi a partir de 2005. A partir de 2005 é que começaram a sair os carros flex. Se a gente está em 2017, faz exatamente 2017. Você volta 10 anos para trás? Vai dar 12 anos. Vai dar 12 anos. Você está 11? 11 anos. Então, bate mais ou menos com o início do seu trabalho aí. Ó. Bate mais ou menos com o início do seu trabalho como frentista. Sim. Você imaginava naquela época que a gasolina ela pudesse chegar a passar de R$ 4,00? Nunca. Noção disso? Não? Nunca imaginei que isso iria acontecer um dia. E o pessoal lá tudo assusta, né? Quando encosta na bomba. Mas eu nunca imaginei que ia chegar a essa proporção. Não dá para imaginar. Nem eu imaginava. Nem eu imaginava que isso fosse acontecer. Que a gasolina ia passar dos R$ 4,00. E qual que é a reação dos clientes? Quando chega... Assim, no primeiro dia que a gasolina passou de R$ 4,00, qual que foi a reação? O pessoal chega a pensar que a culpa é do frentista. E não é do frentista, não somos nós que colocamos o preço, e sim o dono do posto, eles né? Eles ficam bravos com você? Ficam bravos com a gente, tem cliente que fala, você tá louco? Então, quer dizer, eu não tenho culpa, eu simplesmente trabalho lá e tenho que fazer o que é pedido, abastecer os carros. Vejam vocês como que é importante, por isso que eu gosto aqui no meu programa de entrevistar pessoas, todos os tipos de profissões, né? Porque a importância de todas as profissões é muito grande, e as pessoas confundem demais. Né? Quem está na ponta, que é porque o governo aumentou, saiu lá da refinaria caro, chegou no posto de combustível caro, colocaram o lucro que tem em cima e tal, mas o último cara que vai vender para o cliente é o frentista, é o último, dali vai para dentro do carro. Né? Justamente. Então o cara estressa com vocês. Somos nós, muitos acham que a culpa é nossa, a pessoa chega lá brava, né? Nervosa com a situação... E às vezes acaba descontando no frentista que não tem nada a ver com a culpa. Elas perguntam por que aumentou, vocês conseguem responder? Vocês têm algum argumento? Perguntam sim, perguntam o motivo. Eu falo que o motivo são os políticos corruptos que nós temos no nosso país, infelizmente. Aí de repente você fala assim, olha, pode ser em quem você votou o culpado disso. Justamente, né? Justamente, é o que eu falo. Você elegeu algum petista na presidência? Tá aí o resultado. Aí, ó, tá aí o que aconteceu. Tá aí o resultado. Gente, quero agradecer a CiaSat Monitoramento via satélite. CiaSat do meu amigo Danilo. Você que tem o seu carro, a sua moto que precisa ser monitorado, pode ser monitorado 24 horas por dia via satélite em todo o Brasil, até fora do Brasil, com muita tranquilidade, por menos de R$ 70 por dia. Vamos aos comerciais e voltamos já. Quer ter o seu carro ou moto monitorado 24 horas por dia? Na CiaSat por menos de R$ 70 por mês. Você tem o rastreamento além de acionar o alarme virtual pelo seu celular. A CiaSat também faz o rastreamento de frotas inteiras com relatório completo, inclusive de abastecimento. Sua tranquilidade custa muito pouco. Consulte-nos no 16-3505-2040, Avenida Presidente Vargas, 1265, Sala 601, Edifício Trio. CiaSat, sua companhia mais segura. Olá pessoal, eu tenho certeza que você tem o sonho de fazer um tratamento dentário, não é mesmo? Então você precisa vir até as clínicas sempre sorrindo. Aqui você não precisa agendar horário, pois cada unidade possui 10 consultórios e não fecham para o almoço. São todas as áreas da odontologia, para você e sua família. Seja mais um dos milhares de pacientes que não param de sorrir. Em Ribeirão Preto, Sertãozinho e Franca, clínicas sempre sorrindo. A vida é feita de sorrisos. E disso? A gente entende. Pesqueiro Casa Grande oferece a você e sua família o melhor almoço caseiro com música ao vivo, pesque pague, playground, além de grandes shows e o melhor flashback de Ribeirão e região. Traga sua família para passar um final de semana especial no Pesqueiro Casa Grande, sua melhor opção de almoço aos domingos e feriados. Localizado na rodovia Anhanguera 236, telefone 16 3021 3150. Aceitamos reservas. Pesqueiro
Rodeio Casa Grande. Venha se divertir. Rancho Água Doce. O Rancho Água Doce conta com uma suíte de 4 quartos com ventilador de teto em todos os quartos, com 2 banheiros sociais, sala de TV com ventilador, piscina adulto e infantil, estacionamento, área para churrasco com pia, freezer, churrasqueira, cozinha com geladeira, fogão e outros utensílios. Fica a 3 quilômetros da cidade, em frente ao Primavera Praia Clube. Fale com Luciano para alugar esse maravilhoso rancho em Miguelópolis. Telefone 3835-3344. Venha para essa península margeada por 180 metros de água pelos seus 3 lados, em uma ampla área verde. Rancho Água Doce. Lava e Leva. Na lavanderia Lava e Leva você pode pagar por mês. Ligue no telefone 3610-0508 e faça como Maurício Shogun. Na lavanderia Lava e Leva você traz a roupa de toda a família e paga planos mensais a partir de R$ 169. E se preferir, também lavamos peças avulsas. Estamos no coração da Vila Tibério, na rua Martinico Prado, número 481. Lavanderia Lava e Leva, a única que você paga por mês. Disque Chopp Quito, o melhor chopp de Ribeirão Preto está aqui. Chopp Palazzo, a arte de brilhar com prazer de ser saboroso, de reunir os amigos. Chopp Palazzo, uma obra de arte. Temos chopp claro e escuro, chopeiras elétricas e a gás, barris com 10, 15, 20, 30 e 50 litros. Entregas em toda Ribeirão Preto e região. Disque Chopp, 16 30 21 43 83, Rua Gonçalves Dias, 513, Ribeirão Preto. Lindos Móveis, móveis de qualidade. Confira nossas promoções. Conjunto de estofado Zurich com tecido suede, espuma densidade 33, 3 e 2 lugares em 6 de 290. Painéis suspensos a partir de R$ 250. Mesas de jantar e copa, vários modelos e tamanhos. Temos poltrona do papai em 6 vezes de 148 sem juros. Toda linha de roupeiros em 10 pagamentos. Oferecemos consultoria de decoração de ambiente. Consulte-nos. Aceitamos todos os cartões de crédito. Você procura uma empresa de informática com ética, atenciosa e que oferece produtos e serviços de qualidade? Aqui você encontra tudo isso e muito mais, com qualidade comprovada de sempre. A D7 Informática oferece uma assistência técnica reconhecidamente profissional e segura, e também cria os melhores sites profissionais para a sua empresa. Então, o que você está esperando? Conheça nosso diferencial. Pensou em informática? Pensou D7 Informática. De volta com o programa Mais Amigos aqui na TV Mais Ribeirão. Quero agradecer a você também que nos assiste aí através do Facebook, você que está assistindo a gente também através do YouTube. Muito obrigado pela audiência nas redes sociais. E junto com a gente a MR Anúncios, é a sua revista do bairro. Em breve também aí na Zona Sul, viu? Isso mesmo. Você da Zona Sul em breve terá aí na sua casa a revista MR Anúncios. Você que tem a sua empresa na Zona Sul também vai anunciar com a MR Anúncios. Gente, a MR Anúncios te atende no 3236-1401, 3236-1401. Tem também o telefone que é o WhatsApp, 99357-4872. Olha, é uma revista bem completa, viu? A revista MR Anúncios tem de tudo. E é aquilo que eu digo sempre, você sai de casa cedo para trabalhar, volta de noite, e às vezes você não conhece nem o próprio bairro. Você não sabe que na rua de trás, 3 ruas para trás, tem uma lanchonete, tem um chaveiro. E aqui pela revista do bairro você fica sabendo de tudo. MR Anúncios, a revista do bairro, em breve também, na Zona Sul de Ribeirão Preto. Estou entrevistando hoje aqui o Edivaldo. Edivaldo que é frentista e também faz carretos, né, rapaz? Hã? Fazemos carreto. Nas horas vagas temos que fazer um extra, né? Tem que fazer um extra. Afinal, a cerveja tá cara, não é só o combustível. Não é fácil não, né? É isso aí. Fala seu telefone aí pra quem quer fazer um carreto. Rapaz, se você quiser fazer um frete, um carreto, Ribeirão Região, 988274447. Edivaldo. Coloquem pra mim aí, por favor, na tela, 9... 8827-4447. Edivaldo. Aí, ó.
É o vulgo pé de pano, viu? Só chamar pé, transporte urbano, é o pé de pano, hã? É isso aí, Dirção. O pé de roseira. Você sabe que eu vi pé de roseira? Aqui, pé de roseira. Por que chamou de pé de roseira? Ah, só você dar uma olhadinha aqui, não. É. Fala aí, ô Chaves. Eu vim aqui pra tentar dar uma apimentada, né? Pra contar pro pessoal de casa, né? Tentar dar uma apimentada aqui na conversa. O que eu gostaria de perguntar pro nosso amigo, sobre, a gente tá falando sobre os aumentos do combustível, não sei se ele vai ser possível responder, de repente essa pergunta não é diretamente pra ele. Mas o povo quer saber, viu, Edvaldo? O povo quer saber. Sim. Aquela história de cartel, existe cartel em impostos de combustível? Ui! Agora rapaz, eu acho que nem se eu fosse dono de posto de gasolina eu ia te responder isso. Sabe por quê? Eu já imaginava. Eu não tenho conhecimento disso e não sei te falar sinceramente se existe isso. Todo mundo imagina, porque a maioria dos postos, os preços são iguais. Mas eu não sei te falar se isso existe ou não. Pelo menos eu não tenho conhecimento, isso eu estou te falando de verdade mesmo. Pelo menos no local que eu trabalho, nunca ouvi falar. Isso aí, eu sou igual um cliente lá, sabe? Eu fico sabendo o que o cliente também está sabendo. O negócio é muito fechado. Se existe ou não, eu não sei te falar. Eu vou falar o que eu tenho visto, já que você levantou essa lebre aí. Eu tenho visto mais, ainda mais agora com essa alta de preço, eu tenho visto mais variedade de preços de combustível. Andando pela cidade, observando o preço de vários postos, eu tenho visto mais variedade. Porém, há um tempo atrás, eu percebia que era praticamente igual. Mudava... Um tempo atrás era bem igual. Era. Hoje em dia, eu também senti um pouquinho de diferença nos postos, só para comentar, nos postos de hipermercado, aí eles costumam ter um preço, de repente, um pouco diferenciado. Não sei se é porque por poder de barganha, deles comprarem muita quantidade, consegue um preço um pouco melhor. É. Mas a gente consegue perceber que tem uma diferença aí. É isso aí, Minhocão do Parque. Tá certo, hein? Minhocão do Parque. Minhocão do Parque não é fácil. Por que será não. Esse nome, hein? Você já viu o Minhocão do Parque? A cara do Minhocão do Parque? Não conheço. O dia que você vê, olha e lembra dele, ó. Acho que é aquele brinquedo que fica andando assim, ó. Será que é isso? É tipo montanha-russa. Ô, gente, vai chegando o final do mês, né? Tem muita gente que já para de encher o tanque, né? Aí começa a colocar trintão, vintão, dezão. Agora, se o caboclo colocar dezão, não dá dois litros e pouco de gasolina. Não dá. Faz assim no fundo do tanque. Tem... Não dá nem pra... Qual foi o valor mínimo e o valor máximo que você já abasteceu num carro? Eu não vou dizer caminhão, ônibus e tal, mas entre moto e carro, qual foi o valor máximo e o mínimo? E tem essa parada mesmo? Fim de mês, vai passando do dia 20, você já vai sentindo que os abastecimentos vão ficando pequenos? Lá no caso do posto que eu trabalho, por ser um posto localizado na Zona Sul... elite, digamos assim, o público é sempre o mesmo. Então, os abastecimentos não caem tanto, na verdade, né? Praticamente, o mês todo é o mesmo fluxo. E o engraçado é que quando o combustível aumenta, o pessoal costuma abastecer mais ainda. O fluxo aumenta também. Eu até chego a comentar com meus colegas de trabalho em relação a isso. É incrível, o combustível aumenta... Será que é um tesão de vou pagar mais caro? Eu não sei. Eu acho que é isso, lá é a Zona Sul, então é o povo que é bom de bolso, e fala assim, nossa, vou pagar mais caro na gasolina. Então, ali tem esse peso, né? Ali é só o povo da nata, digamos, então o pessoal lá não faz muita questão não, reclamam. Reclamam, mas depois que reclama, completa lá pra mim, eu escuto. Sabe que um amigo meu que não é rico... Sabe o que ele falou um dia? Rapaz do céu. Eu não estou falando que eu concordo com isso, mas ouvi isso do meu amigo. Ele falou assim, gasolina tem que estar cara mesmo. Porque tá esses feriados prolongados, nós vamos descer para a praia? Se tá barato, caro, já não consegue descer? Tem um monte de gente lá para descer. Imagina se tiver barato a gasolina. Olha o que ele falou para mim. Olha, não muda nada. O combustível pode estar caro ou não. Ali no meu dia a dia, na experiência que eu vivo... Feriadinho prolongado na quinta-feira, quarta-feira o povo tá enchendo o tanque, tá indo viajar, não muda nada. E o maior e o menor abastecimento? O menor, já cheguei a colocar R$1 de gasolina em carro top, em Corolla. Corolla? Corolla, já Corolla cheguei a colocar que é esse Corolla Corolão, velho, Corolão Corolla? Novo, já cheguei a pôr R$1, um o cara real? Vem com a desculpa que esqueceu a carteira um em casa. Carro de 80, já, porque já. Os Corollas novos passam de 100 mil, dependendo... Já.
Sim, sim, sem dúvida. Mais de 100 mil reais. Sim, sem dúvida. Um real. É, às vezes o cara vem da balada, né? Gastou o que tinha, o que não tinha. Encosta lá às 6 horas da manhã, que é o horário que eu começo a trabalhar. Ou, coloca um real aí só pra chegar em casa. Já teve caso do cara pedir pra pôr um real pra chegar em casa e falar que depois me levava o dinheiro porque não tinha. Nunca mais vi o cara. Meu mas já Deus teve casos. E semana passada agora eu abasteci uma Audi lá. Que deu 69 litros, deu R$ 304. Quantos litros? 69 litros. 69. 69. Nossa. R$ 304 já com esse aumento. Tanquinho é grande, hein? É grande, rapaz, é grande. A pessoa pagou num... 300 e... 304 reais. Nossa. 69 litros de gasolina. Ave, detalhe, com uma aditivada. Com uma bis dá pra andar quanto? Com dinheiro desse? Rapaz, vai longe, hein? Vai longe. O cara de bolacha, ele falou um negócio ali agora, aditivado. Vem na minha cabeça. É, agora... Vem na minha Vem na minha cabeça o seguinte: é muito aditivado. Amor. Eu também trabalhei em imposto, né? Mas eu também tenho minhas dúvidas. Você também foi frentista? Também fui. Você já fez de tudo, né? Ah, um pouquinho, né? Um pouquinho. Coveiro também não. Então vai lá, fala aí. Aí eu também tenho uma dúvida, apesar de ter trabalhado em 4 anos em impostos, essa história do que o pessoal fala da gasolina aditivada, é só um corante ou você acha que realmente tem alguma diferença ali? Que às vezes dá a impressão que é tão mínimo, às vezes o preço é igual, né? Chega a ser idêntico. Eu vou bater nele, roubou minha pergunta. Será que é gasolina? Será que é gasolina então, mesmo? Você está olhando minha pergunta aqui, ó. Então, respondendo a pergunta do Traquinas 2 ali, né? Tem cliente que só usa gasolina aditivada. Essa nova gasolina da Ipiranga, não sei se eu posso falar isso, mas a DT-Clean, é uma gasolina muito, muito procurada nos postos de Ipiranga, porque a octanagem dela é um pouco maior. E o pessoal que tem usado essa gasolina fala que o desempenho do carro é maior. Explica o que é octanagem, que nós não sabemos. Ah, você vai saber explicar? Rapaz, é muito difícil essa pergunta. Eu não vou entrar nesse detalhe porque eu não sei te falar exatamente o que é. Mas é tipo assim, o desempenho do veículo é melhor. A octanagem, ela vai fazer o desempenho do carro ser melhor. O rendimento do carro, no caso. O rendimento. Por exemplo, tem uma picape estrada de um cliente lá, que sempre está lá com a gente semanal, e... Ele anda 580 km com um tanque de gasolina comum e 715 com um tanque da aditivada. Caraca! Existe essa diferença e ele só põe aditivada. Ó, eu já vi essa diferença também numa motinha 125 que eu tinha. Ela fazia 33, passou a fazer 36,7 com a aditivada. Bom, nós vamos agora chamar os comerciais e a gente volta já já com o programa Mais Amigos. Quer ter o seu carro ou moto monitorado 24 horas por dia? Na Ceasat por menos de R$70 por mês. Você tem o rastreamento além de acionar o alarme virtual pelo seu celular. A Ceasat também faz o rastreamento de frotas inteiras com relatório completo, inclusive de abastecimento. Sua tranquilidade custa muito pouco. Consulte-nos no 16-3505-2040. Avenida Presidente Vargas, 1265, Sala 601, Edifício Trio. Ceasat, sua companhia mais segura. Os Caipira Country Bar é uma casa tradicionalmente sertaneja com porções típicas como torresmo, panceta com mandioca, carne seca com mandioca, isca de frango, entre outras delícias que geralmente só se encontra na fazenda. Cerveja gelada, refri, sucos, caipirinhas, saquiritas, caipiroscas e muito mais. Se você ainda não conhece, não perca mais tempo. Estamos te esperando de terça a domingo a partir das 18 horas. Os Caipira Country Bar, Avenida Antônio Helena Zerrener, número 1277, na Vila Tibério. Os Caipira Country Bar. Pesqueiro Casagrande oferece a você e sua família o melhor almoço caseiro com música ao vivo, Pesque Pague, Playground, além de grandes shows e o melhor flashback de Ribeirão e região. Traga sua família para passar um final de semana especial no Pesqueiro Casagrande. Sua melhor opção de almoço aos domingos e feriados. Localizado na rodovia Anhanguera 236. Telefone 16-3021-3150. Aceitamos reservas. Pesqueiro Casa Grande, venha se divertir.
Casa de Carnes Pais e Filhos. Confira nossas promoções. Frango a passarinho, 5,98 o quilo. Carne moída, 9,99 o quilo. Suan suíno, 13,95 o quilo. Temos tudo para o seu churrasco. Preço especial para salgaderias e restaurantes. Casa de Carnes Pais e Filhos. Fone 3446-0906 ou 981371948. Rua Bahia, 2065, na Vila Albertina. Sushi Dois Irmãos, o melhor sushi de Ribeirão. Confira nossas promoções. Hot Roll 10 unidades por apenas R$ 9,99. Temaki de salmão por apenas R$ 9,99. Yakisoba de frango por apenas R$ 9,99. Combo 55 unidades por apenas R$ 39,99. Combo 110 unidades por apenas R$ 79,99. Entregamos em toda Ribeirão Preto. Entregas no almoço e jantar. Aceitamos cartões. Delivery 3934-5216 e 993699766. Boutique do Gelo. Confira nossas promoções. Gelo moído, saco grande 23 quilos, R$ 20. Gelo em cubo, saco 5 quilos, R$ 7. Água mineral, galão 20 litros, R$ 7. Água mineral, fardo com 12 unidades, 500 ml. Sem gás, apenas R$ 6,50. Disque entregas, 3622-4615. E WhatsApp, 99455-4365. Venha você também para Boutique do Gelo. Espaço do Vaso. Na Espaço do Vaso você vai encontrar tudo para o seu jardim. Aqui você encontra vários tipos de mudas, como plantas ornamentais, orquídeas, frutíferas, temperos e ervas, vasos e adubos. É uma loja completa, localizada na Rua General Câmara, número 433, no Alto do Ipiranga. Aceitamos cartões de crédito. Venha nos fazer uma visita ou ligue no telefone 3630-5341 ou 99105-7537. Espaço dos Vasos, mudas e plantas. De volta com o programa Mais Amigos, aqui pela TV Mais Ribeirão, canal 22 e 522 da NET, agradecendo mais uma vez a você que nos assiste pelo YouTube e também através do Facebook. Obrigado aí pela audiência nas redes sociais. Gente, nós tivemos aí, nos últimos dias, nas últimas semanas, manifestações. Houveram caminhoneiros, taxistas, mototaxistas que interditaram entradas, aliás, saídas, né, de distribuidoras de combustíveis, e os caminhões não conseguiram sair. Consequentemente, teve cidades que ficaram sem combustíveis, mas muitas cidades. Lá em Goiânia, Aparecida de Goiânia, para se ter uma ideia, devido a isso, lógico que tem sempre quem quer aproveitar da situação, né? Devido a essa falta, né, a lei da oferta e da procura, vocês vão ver uma foto aí, eu até peço desculpa pela qualidade da foto. A fonte que eu tirei não estava muito legal, mas dá para ver perfeitamente os números. O etanol, R$ 3,69. A gasolina comum, R$ 4,99. Nós estamos achando um absurdo aqui, R$ 4,29. Lá estava R$ 4,99. E tinha filas quilométricas nos postos que ainda tinha gasolina, que ainda tinha etanol, para poder abastecer. E falando-se em preço dos combustíveis, engana-se quem acha que o Brasil tem o combustível mais caro do mundo. Não, não. Nós não temos o combustível mais caro do mundo. Olha só, vou passar alguns dados para vocês que eu tenho aqui. Em 26 países, a gasolina custa na casa de R$ 4,00. 26 países. E em 13 países, custa entre R$ 5,00 e R$ 6,00. Para ter uma ideia, na Grécia o combustível sai a R$ 5,21, claro, convertendo para o nosso dinheiro. Na Itália, R$ 5,29, em Israel, R$ 5,31, em Mônaco, R$ 5,44, na Holanda, R$ 5,47, e a mais cara é a de Hong Kong, a R$ 6,10. Esses dados que eu estou passando para vocês não estão atualizados. Infelizmente, eu não consegui dados deste mês. Para se ter uma ideia, esses dados são do ano passado. Quer dizer que a gasolina lá pode estar bem mais cara que isso. E a gasolina também considerada mais cara do mundo é na Noruega, que tem impõe aí altos tributos sobre o produto, só que eles são investidos em serviços públicos, os tributos. E para se ter uma ideia, a arrecadação acumulada lá é de 760 bilhões sobre o fundo aí dos combustíveis.
A alta do preço do combustível, ela não é problema, porém, para essa população lá. Por quê? Porque, embora seja um dos combustíveis mais caros do mundo, a população tem a segunda maior média de renda do mundo. Sabe quanto representa o combustível lá para eles? Mesmo custando R$6,03 o litro? 0,92% do ganho de cada norueguês. Quer dizer, mesmo com a gasolina caríssima desse jeito, não representa sequer 1% do que eles ganham. 1%. Então, aí é a grande diferença, né? Se a gente tivesse um combustível nesse preço, mas tivéssemos um grande ganho aqui no Brasil, não tinha problema nenhum. Você acha, Edivaldo, que para fugir dos preços altos, você que acompanha o dia a dia de quem abastece, quem tem carro, quem tem moto, os donos de carro, eles vão cada vez mais passar a utilizar as suas motos, quem não tem moto vai passar a comprar. O que você sente lá no dia a dia? Olha, o pessoal lá geralmente tem, a esposa tem o carro, o marido tem o carro, eles estão, em vez de sair cada um com um carro, a gente tem observado que o pessoal tem ido trabalhar com um carro só, com um veículo só, enfim, fazendo de alguma maneira a economia, né? Tipo assim, cada um saía para um canto da cidade para trabalhar num lugar, um isso. Na zona sul, outro na zona norte, oeste, aí eles estão saindo mais cedo, um vai com o carro, deixa o outro no serviço. Eu tenho observado isso, fora as motocicletas, né, que o pessoal tem adquirido novas para poder estar economizando combustível, né? O que você gasta por mês num veículo, a moto, você paga a parcela dela. Paga a parcela e da sobra dinheiro. Justamente. Então, Ribeirão Preto já é uma cidade que tem muita motocicleta. O paulistano que vem para Ribeirão Preto, são muitos que moram na capital, quando veem a quantidade de moto que existe aqui em Ribeirão Preto, eles se assustam. Não é normal para eles a quantidade de moto aqui. Ô, cara de bolacha. Fala. Não, você estava falando dos preços aí, eu dei uma pesquisada nas Narcisa, nas você pode chamar aí. Ele, de Narcisa. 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 É. Depois eu te falar por quê. Jesus amado. Mas então eu estava pesquisando, aquele presidente Nicolás Maduro lá da... Uruguai. Não, do... Nicolás Maduro não é do Uruguai, não. Ô, gente do céu. Bom, vou lembrar o nome. Vou contar o final, depois eu volto. Não tô lembrando o nome agora. Tá, vai lá. Não, lá é a gasolina mais barata do mundo. Eu não sei se é Venezuela. É Venezuela. Venezuela. Lá é 3 centavos. Exato. 3 centavos de reais a gasolina. A gasolina mais barata do mundo. Nossa, onde que eu fui? Uruguai. Eu mudei o mapa de ponta cabeça. 3 centavos a gasolina custa lá. Então, quer dizer, lá é a mais barata lá do mundo. Esse valor, quer dizer, e aqui a gente paga esse valor, quer dizer, chega a ser irritante, né? Eu tô falando aqui como lugar do povo, né? Essa história dos políticos realmente incomoda muita gente. Eu peço pro pessoal, você que tá me ouvindo em casa agora, na hora que você for votar, por favor, vote com consciência para a gente não passar o que a gente está passando. Porque incomoda muito abastecer o carro e pagar o valor que a gente paga. Quer dizer, e um recado para você, político, que está olhando aí, familiares de político. Se vocês não tomar linha, vamos falar assim em português bem popular, vocês vão ver o que vai acontecer no futuro no Brasil. Que o povo está com o saco cheio, está cansado de tanta coisa errada no Brasil. O povo não aguenta mais, o povo tá por aqui, entendeu? Então, vocês que não tomam linha, não, vocês vão ver o que vai acontecer, porque o povo vai sair pra rua e vocês não vão dar conta do recado depois. O cara de bolacha ficou bravo agora entrar aqui, né? Que é isso, rapaz? Mas é verdade mesmo. O que vende mais, etanol ou gasolina? O etanol vendia mais. Até então, lá tem 2 tanques de etanol e 1 tanque de gasolina, né? Comum e 1 tanque aditivada. Mas hoje a disputa, como o preço, a diferença é pouca, e a gasolina rende mais, a disputa hoje tá grande. Tá meio a meio. Olha, eu quero o nosso tempo está terminando aqui, eu quero fazer só mais uma pergunta para a gente encerrar aqui. A gente sabe que o combustível ele é aumentado à meia-noite quando muda o preço, não é isso? Não. Não é? Não. Então isso aí é lenda. Não tem hora para aumentar. Não é à meia-noite? Não é à meia-noite. Ou tem lugar que segue essa regra ou não é regra? Não existe essa regra. Eu trabalho de manhã, das 6 às 14,
às vezes aumenta de manhã, às vezes aumenta no período da tarde, não tem regra nenhuma. É verdade isso? É verdade. Eu achei que era meia-noite. Não. Porque eu cansei de ver posto mais ou menos nesse horário, trocando, subindo. Não necessariamente. E já aconteceu de um cara chegar, ele tá lá na loja de conveniência, aí ele volta para abastecer, mudou o preço, fica bravo? Não, também não. Porque o dono espera os clientes saírem embora para alterar, né? Então não tem esse problema não. Não tem essa parada aí, não. Não tem. Bom, acho que todas as perguntas aqui que a gente tinha que fazer já foram feitas. Eu quero agradecer a sua presença aqui no programa Mais Amigos. Opa, que isso. Valeu, muchacho. Estamos às ordens. Tamo junto. E misturado. Nós vamos aí para os comerciais e já a gente volta com a participação musical aqui do programa Mais Amigos. Quer ter o seu carro ou moto monitorado 24 horas por dia? Na Ceasat por menos de R$70 por mês. Você tem o rastreamento além de acionar o alarme virtual pelo seu celular. A Ceasat também faz o rastreamento de frotas inteiras com relatório completo, inclusive de abastecimento. Sua tranquilidade custa muito pouco. Consulte-nos no 16-3505-2040, Avenida Presidente Vargas 1265, Sala 601, Edifício Trio. Ceasat, sua companhia mais segura. Olá pessoal, eu tenho certeza que você tem o sonho de fazer o tratamento dentário, não é mesmo? Então você precisa vir até as clínicas sempre sorrindo. Aqui você não precisa agendar horário, pois cada unidade possui 10 consultórios e não fecham para o almoço. São todas as áreas da odontologia, para você e sua família. Seja mais um dos milhares de pacientes que não param de sorrir. Em Ribeirão Preto, Sertãozinho e Franca, clínicas sempre sorrindo. A vida é feita de sorrisos. E disso, a gente entende. Pesqueiro Casagrande oferece a você e sua família o melhor almoço caseiro com música ao vivo, Pesque Pague, Playground, além de grandes shows e o melhor flashback de Ribeirão e região. Traga sua família para passar um final de semana especial no Pesqueiro Casagrande, sua melhor opção de almoço aos domingos e feriados. Localizado na rodovia Anhanguera 236, telefone 16-3021-3150. Aceitamos reservas. Pesqueiro Casa Grande, venha se divertir. Rancho Água Doce. O Rancho Água Doce conta com uma suíte de 4 quartos com ventilador de teto em todos os quartos, com 2 banheiros sociais, sala de TV com ventilador, piscina adulto e infantil, estacionamento, área para churrasco com pia, freezer, churrasqueira, cozinha com geladeira, fogão e outros utensílios. Fica a 3 quilômetros da cidade, em frente ao Primavera Praia Clube. Fale com o Luciano para alugar esse maravilhoso rancho em Miguelópolis. Telefone 3835-3344. Venha para essa península margeada por 180 metros de água pelos seus 3 lados, em uma ampla área verde. Rancho Água Doce. Lava e Leva. Na lavanderia Lava e Leva você pode pagar por mês. Ligue no telefone 3610-0508 e faça como Maurício Shogun. Na lavanderia Lava e Leva você traz a roupa de toda a família e paga planos mensais a partir de R$ 169. E se preferir, também lavamos peças avulsas. Estamos no coração da Vila Tibério, na rua Martinico Prado, número 481. Lavanderia Lava e Leva, a única que você paga por mês. Disque Chopp Quito. O melhor chopp de Ribeirão Preto está aqui. Chopp Palazzo. A arte de brilhar com prazer, de ser saboroso, de reunir os amigos. Chopp Palazzo. Uma obra de arte. Temos chopp claro e escuro. Chopeiras elétricas e a gás. Barris com 10, 15, 20, 30 e 50 litros. Entregas em toda Ribeirão Preto e região. Disque Chopp. 16, 30, 21, 43, 83. Rua Gonçalves Dias, 513, Ribeirão Preto.
Lindos Móveis, móveis de qualidade. Confira nossas promoções. Conjunto de estofado Zurique com tecido suede, espuma densidade 33, 3 e 2 lugares em 6 de 290. Painéis suspensos a partir de R$250. Mesas de jantar e copa vários modelos e tamanhos. Temos poltrona do papai em 6 vezes de 148 sem juros. Toda linha de roupeiros em 10 pagamentos. Oferecemos consultoria de decoração de ambiente. Consulte-nos. Aceitamos todos os cartões de crédito. Você procura uma empresa de informática com ética, atenciosa e que oferece produtos e serviços de qualidade? Aqui você encontra tudo isso e muito mais, com qualidade comprovada de sempre. A D7 Informática oferece uma assistência técnica reconhecidamente profissional e segura, e também cria os melhores sites profissionais para a sua empresa. Então, o que você está esperando? Conheça nosso diferencial. Pensou em informática? Pensou D7 Informática. 5 dias, 10 horas, 10 minutos que eu não te vejo. O relógio conta as horas enquanto eu conto nos dedos. Todos os beijos que eu não te dei, a saudade acumulando, acumulando, eu já nem sei até que ponto eu vou aguentar. Já tô ficando louco só de imaginar. Começou o ar tomado, quis a gente sonhando. A bebê falou mais alto, eu já nem amando. O que cê tá esperando? E já pensou o ar tomado, quis a gente sonhando. A bebê falou mais alto, eu já nem amando. O que cê tá esperando? Aê, Murilo e Matheus, aqui no programa Mais Amigos. Bate palma aí, cara de bolacha. Aê, vamos aplaudir. Que é isso, rapaz? Bom demais da conta. É um prazer recebê-los aqui, viu? Ó, o prazer é todo nosso, viu, Adilson? Olha, rapaz, vocês são gêmeos. Gêmeos. Eu tô olhando assim, vocês é irmão, mas é irmão demais, né? Um pouquinho, até que mudou bastante, porque eu parecia mais quando era pequeno, minha mãe chegou a dar remédio duas vezes para um. Faltou eu chamar o outro no espelho, passei no espelho, voltei. Vamos, Murilo. O duro, rapaz, o duro é uma história que eu fiquei sabendo. Um gêmeo revoltado queria se matar, matou o irmão. Olha. Aí não pode. Aí lascou. Aí já é demais também. O Murilo tem barba e você tem a barba mais rala. Mais sem fazer, né? Sem fazer, é isso aí. Murilo e Matheus, quando é que vocês começaram aí a cantar de criança? Como é que surgiu isso aí? Ah, a gente começou, na verdade, bem criança, né? De 5 para 6 anos. Murilo autodidata, que na verdade, assim, minha avó tocava violão e deixou o violão em casa, um Janine, bem antigo, né? Par de nylon ainda. Quanto mais velho, melhor, meu violão aí. É, né? O som era o perfeito. O som que sai lindo. Maravilhoso. E tinha aquelas revistinhas, você lembra? Que tinha essa revistinha com cifra. É aquelas revistas do Instituto Universal. Não, é. É, isso mesmo. O Instituto Universal. É isso aí? Aí tinha Leandro Leonardo, Zezé Camargo, Titãozinho. Eu lembro demais disso. Aí tem os desenhos das posições. Desenho da posição, isso. Uns quadradinhos. Aí, como a gente tava aprendendo a ler já, foi bem fácil. Já pegou, começou. Eu aprendi pouco também, mas eu Ele não. É relaxado mesmo. Mas quer dizer, você toca um pouquinho, mas ele que é o tocador mesmo. Aí vocês começaram a cantarolar. Aí começamos a cantar, aí a gente até apresentou na escola pela primeira vez, cantamos Cai Cai Balão. Cai Balão, que era mais facinho, né? Aqui. Dois acordinhos só. Já era. Depois a gente foi aperfeiçoando na igreja. É. A gente veio cantando de igreja. Legal. E a gente cantou como dupla, pela primeira vez tinha 12 anos. Olha aí, que legal. E aí, depois disso, como é que a coisa foi profissionalizando assim, foi ficando mais... Olha que interessante, a gente parado na rodoviária, lá em Alfenas, Minas Gerais, passou um produtor musical que tinha um estúdio na cidade, sei. A gente tava com um violão nas costas, né? Aí ele pegou e falou assim, passou ele a esposa, né? Vocês podem tocar uma música pra me ver? Chamar Kleber. Falei, claro, né? Chama. Morrendo de vergonha, 15 anos. Tocado. O único lugar que tinha mais gente tocou foi a igreja, né? Sei. Mas onde a gente conhecia todo mundo. Aí a gente tocou,
ele falou, convidou a gente pra gravar um CD. Aí a gente foi lá, conseguiu alguns parceiros, patrocínio, que minha mãe, na época, foi muita sorte, né? Foi tudo acontecendo, assim, coisa de 3-4 meses, a gente tava com o CD pronto. Coisa que tem muita gente que leva anos pra acontecer, isso aconteceu assim. Foi assim, no estalo, De uma hora pra outra. E aí, como o Murilo fazia a segunda, mas geralmente fazia a primeira, não tinha aquele conhecimento, né? E esse produtor ensinou ele a fazer a segunda certinho também. Que legal, cara. Foi aprender a ouvir, né, na verdade. E vocês gostam mais de modão ou das modas atual? Que vocês curtem tudo? Ah, cada um tem um gosto, tem que dividir. Tem que brigar em casa. Olha, rapaz, esse negócio que gêmeo, mesmo que um gosta, outro gosta, é mentira. Isso então. Aí não. Totalmente diferente. Vamos fazer o seguinte: você já cantou um safadão aí, isso, né? Ar-condicionado no 15 nós suando. Manda um modão pra nós agora aí. O que vocês podem escolher do modão aí? Bem, gente. Vou deixar a seu critério: Chitãozinho Choró ou Christian Ralf? O cara de bolacha. Fala, Traquinas. Eu gosto de perturbar o pessoal vir aqui. Eu tenho um desafio, não sei se vocês vão aceitar. Vou tentar fazer um desafio. Mas não faz difícil, não. Percebi que vocês são bons. Mais ou menos, vão dormindo. Não tem problema se não souber. Eu gostaria que ver se você consegue fazer a primeira voz com um violão, uma música só. Uma música só? Só uma música. Você queria. Como é, não entendi? Você no lugar dele e ele no seu lugar. Trocar de lado só. Por uma música. Uma música só? É. Vai lá. Você quer tocar o violão? Tocar. Isso, eu toco isso. Um pouquinho, mas vai ficar feio, hein? Mas esse som é. Não, mas, se não for dar trabalho, deixa. Mas eu vou te falar, hein? Se for dar trabalho, deixa. Esse Traquinas é embaçado, esse homem, rapaz. Se ficar bom, dou os parabéns. Agora mais ou menos. Era Murilo e Matheus, agora é Murilo e Matheus daqui pra lá. Vocês embaralham e depois não sei quem é quem, vai. Ó, inclusive, pode essa não. Canção que eu queria oferecer pra minha noiva. Eu vou casar em abril agora do ano que vem. Aê! Já vai algemar. Leonardo Zé Rico, eu gosto tanto de modão. Então, pelo menos, só fala a sequência de nota pra mim que eu já não recordo. Se vira, se ferrou. Quer nem saber. Vai lá. Moreninha linda, se tu soubesse o quanto padeces. Quem tem amor talvez não faria o que faz agora. Aí, ó. Aí, você quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti. Sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Não, mas tá bom demais. Aceitou o desafio. A posição, mais ou menos, aceitou o desafio, velho. Tá certo. Aí volta pro lugar ali que é melhor, vai. Volta pro lugar certo aí. Bom, é o seguinte, nós vamos agora para os comerciais. A gente volta já com eles cantando, cada um no seu lugar certinho. Agradecendo a CiaSat Monitoramento via satélite. Você que tem a sua empresa, precisa monitorar vários carros, a frota, saber tudo o que está acontecendo, né? Como é que o pessoal está desenvolvendo o trabalho aí. A CiaSat vai te ajudar, viu? CiaSat Monitoramento via satélite, a sua companhia mais segura. Quer ter o seu carro ou moto monitorado 24 horas por dia? Na CiaSat, por menos de R$70 por mês, você tem o rastreamento além de acionar o alarme virtual pelo seu celular. A CiaSat também faz o rastreamento de frotas inteiras, com relatório completo, inclusive de abastecimento. Sua tranquilidade custa muito pouco. Consulte-nos no 16-3505-2040, Avenida Presidente Vargas, 1265, Sala 601, Edifício Trio. CiaSat, sua companhia mais segura. Os Caipira Country Bar é uma casa tradicionalmente sertaneja com porções típicas como torresmo, panceta com mandioca, carne seca com mandioca, isca de frango, entre outras delícias que geralmente só se encontra na fazenda. Cerveja gelada, refri, sucos, caipirinhas, saquiritas, caipiroscas e muito mais. Se você ainda não conhece, não perca mais tempo. Estamos te esperando de terça a domingo a partir das 18 horas. Os Caipira Country Bar, Avenida Antônio Helena Zerrener, número 1277, na Vila Tibério. Os Caipira Country Bar.
Pesqueiro Casa Grande oferece a você e sua família o melhor almoço caseiro com música ao vivo, pesque pague, playground, além de grandes shows e o melhor flashback de Ribeirão e região. Traga sua família para passar um final de semana especial no Pesqueiro Casa Grande, sua melhor opção de almoço aos domingos e feriados. Localizado na rodovia Anhanguera 236, telefone 16-3021-3150. Aceitamos reservas. Pesqueiro Casa Grande, venha se divertir. Casa de Carnes Pais e Filhos. Confira nossas promoções. Frango a passarinho 5,98 kg. Carne moída 9,99 kg. Suan suíno 13,95 kg. Temos tudo para o seu churrasco. Preço especial para salgaderias e restaurantes. Casa de Carnes Pais e Filhos. Fone 34460906 ou 98137-1948. Rua Bahia 2065, na Vila Albertina. Sushi Dois Irmãos, o melhor sushi de Ribeirão. Confira nossas promoções. Hot Roll 10 unidades por apenas R$ 9,99. Temaki de salmão por apenas R$ 9,99. Yakisoba de frango por apenas R$ 9,99. Combo 55 unidades por apenas R$ 39,99. Combo 110 unidades por apenas R$ 79,99. Entregamos em toda Ribeirão Preto. Entregas no almoço e jantar. Aceitamos cartões. Delivery 3934-5216 e 99369-976. Boutique do Gelo. Confira nossas promoções. Gelo moído, saco grande 23 quilos, R$ 20. Gelo em cubo, saco 5 quilos, R$ 7. Água mineral, galão 20 litros, R$ 7. Água mineral, fardo com 12 unidades, 500 ml. Sem gás, apenas R$ 6,50. Disque entregas, 3622-4615. E o WhatsApp, 99455-4365. Venha você também para Boutique do Gelo. Espaço do Vaso. Na Espaço do Vaso você vai encontrar tudo para o seu jardim. Aqui você encontra vários tipos de mudas, como plantas ornamentais, orquídeas, frutíferas, temperos e ervas, vasos e adubos. É uma loja completa, localizada na Rua General Câmara, número 433, no Alto do Ipiranga. Aceitamos cartões de crédito. Venha nos fazer uma visita ou ligue no telefone 3630-5341 ou 99105-7537. Espaço dos Vasos, mudas e plantas. A cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me errei. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário. Da minha vida, da minha vida. Essa é daquelas que eu soco o chifre na terra e vou arando mesmo. Nossa, mãe. Essa não chifre grande. Essa não chifre molo na guia assim, ó. Sem faísca. Gosto demais dessa moda. É, né? E linda. Muita gente, o Eduardo Costa regravou recentemente agora. Eu vi, ficou legal, né? Hein? Ficou legal. O João Neto Frederico também. Regravou já faz mais um tempo mais, né? Ficou bom demais. O que é bom, o povo vai regravando. Não, né? Deixa morrer, né? Não, não deixa morrer de jeito nenhum. E vocês, como é que é essa parte assim de músicas autorais? Vocês compõem, vocês mesmo compõem? Tem alguma música que vocês pegaram de alguém? Então, a gente compõe também, né? Vocês são compositores também. A gente fez algumas músicas bem na adolescência ali. Sei. Agora faz um tempo que a gente tá meio adormecido. Até sei. Por questão de... Eu trabalho com música, né? Mas trabalho também em outro serviço. Então não tá dando muito tempo. Sei. O Murilo fica só com música. Mas a gente sempre compõe em parceria, né? Aí sempre tá faltando um pra ajudar a ir a compor. Mas a gente compôs, acho que aí umas... 8 músicas, mais ou menos. E como é que vocês conseguem? Eu tenho acostumado a fazer essa pergunta, porque é uma dúvida que eu tenho. Eu tenho algumas músicas também, cerca de 7 músicas também que eu compus. Eu não consigo imaginar como seria isso. Existe isso de você começa a escrever uma música
e uma outra pessoa termina? Tem. Por exemplo, você, não, você escreveu a história, mas não achou o refrão. Aí o outro acha o refrão? Tem bastante parceria, sim. Acontece isso? Acontece. Hoje rola até de um pessoal compor num estado e o outro pessoal tá em outro estado, terminar em outro estado. Tá em outro lugar? Acaba de fazer. Hoje ficou muito fácil, WhatsApp, né? Olha aí, rapaz. É no WhatsApp agora, você é no mundo inteiro. O cara tá no Japão. Dá pra fazer. Só que tem que ser brasileiro no Japão, tem que falar o português, né? Senão vai lascar o Goiás. E qual que é a música de trabalho, a principal que vocês têm feito aí? Que é... Então, a que a gente tá trabalhando é Seu Remédio. Inclusive, a gente tem um clipe no YouTube, né? Olha que legal. Sociais nossos também. De um grande amigo seu também, o Lê Maritaca. Eita. Que tá agora na trilha aí como tá dupla com também. Léo Reis e Maritaca. Ele é um grande compositor. A gente compositor sempre acreditou também. Muito nele. Tem mais de 300 as músicas aí. Uma mais bonita que a outra, né? A gente já gravou umas 4, 5 dele. Ele tem uma moda boa demais, tá arrebentando o Brasil inteiro, que é passarinho. Passarinho, boa demais. Eu acho que o dia que ele fez, um dia, tipo uma quinta, na sexta, ele foi lá em casa mostrar pra gente. Olha aí. E uma coisa impressionante, que assim, quando vem assim, a inspiração, ela vem de um jeito que você tem que escrever na hora, você não pode esperar pra depois. Você grava em algum lugar, tal, você escreve, né? Vi uma entrevista do Bruno Marrone uma vez, que ele perdia muita música, ele acordava de madrugada. Aí ele tinha que pegar o telefone, que na época não tinha celular, não tinha gravador, ele ligava pro empresário dele gravar no secretário eletrônico. Não atendia, sabia que tava, né, compondo. Aí ele cantava um pedaço da música, pegava no outro dia. Olha aí que legal, cara. Isso é bacana demais, né? O cara se virava, né? Vamos ouvir essa moda então, como é que chama? Seu Remédio. Seu Remédio, vamos essa lá. Presta atenção na letra, depois a gente conta a história. Em todas as farmácias do Brasil, ô louco. Foi tudo tão bonito, tão maravilhoso, que até parece que foi cena de novela. Foi somente um dia de um romance louco, se durasse a vida inteira ainda ia ser fogo. Mas no outro dia eu não sei o que aconteceu. Te chamei, te mandei beijinho, mas você não me reconheceu. Não pode ser verdade que vai se acabar assim. Foi tudo tão intenso pra você e pra mim. Não vou deixar coisa da vida nos atrapalhar. Se for preciso, eu me viro todo dia pra te reconquistar. Faço de tudo novamente pra tentar te agradar. Eu vou ser o seu remédio pra te fazer entrar. Mesmo esquecendo que eu te amo todo dia vou te amar. Show de bola, bom demais. Que é isso, hein? Olha, eu quero agradecer a presença de vocês aqui. A moda é muito boa. Obrigado. E o trabalho estranho aí que vai arrebentar. Viu, Adilson? A gente queria agradecer de coração, viu? A gente que é fã do seu da Sádio, agora na TV também. Obrigado. A gente se encontrou em alguns momentos aí. Te convidar pra qualquer dia lá em casa comer um almoço lá da dona Sônia, viu? O cara de Traquinas. O pessoal também da equipe também. Ele tá pode convidado. Ir também? Pode ir também. Não, pode pôr mais um, mas ele come muito? Um cardeirão. Isso. Olha a cara dele. Ele já da criança. Ele já tem cara de quem forma. Em forma de bola. Deixa eu perguntar só uma coisinha. Eu não sou cantor, nunca, né, nem penso em graças cantar. Graças a Deus. Mas se eu fosse pensar alguma coisa assim, eu acho que assim, fazer a letra, eu acho, a meu ponto de vista, talvez seja mais fácil. O que eu acho difícil é pôr o ritmo, a melodia. Como que é pra vocês, assim, põe tudo junto? Como que é? Uma coisa separada da outra? Só pro pessoal de casa entender. Até por isso aqui é a parceria, né? Como você viu, como eu toco bem mais ou menos. Eu faço mais a parte de letra, mas ele faz também. E a melodia assim, ele vai tocando alguma coisa ali, aí eu vou pondo letra, vai junto, fala, mulher, ó, muda a melodia, canta, faz aqui, ó. Aí ele vai lá, acha, e a gente vai seguindo o barco. Vem os dois juntos. Junto, né? Um pouquinho do que toca mais, do que canta mais, e aí fica tudo chique. Passa pra gente redes sociais, telefone pra contato, vamos lá. Vamos lá, então, ó, rede social, a gente tá em todas as redes sociais, tá? Uhum. Vamos lá, Facebook, Instagram, que mais? Twitter. E como é que a gente tá montando um Deezer também agora, a Murilo e Matheus, o Murilo com dois L e o Matheus sem H, tá bom? É cheio de frescura. Então, né? Mas é facinho de achar. Telefone para contato. O telefone, vamos deixar lá para o pessoal entrar lá e entra achar. Lá e é que a gente tá entrou no escritório lembra, novo, agora eu não vou lembrar de cabeça. Então tá, joia. Gente, faz uma moda do gosto de vocês para nós encerrar estranho aqui, ué. Beleza, posso falar assim, Bruno?
Mano, pode ficar à vontade de você escolher mesmo, que hoje então, já... Então deixa eu escolher uma, posso beleza, pode. Queria até pedir qualquer desculpa hoje. Qualquer um do Zezé, que eu sou fã do Zezé de Camargo. Qualquer uma? Então pega, é um amor. Gente, muito obrigado. Programa Mais Amigos volta no sabadão que vem às 10h30 da manhã. Valeu, Murilo e Matheus. Olá. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Eu não vou negar, sem você tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou um ser apaixonado, de alma transparente, um louco alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se entender. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim, e faz eu pensar em você e esquecer de mim, e fez eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como um tiro certo no meu coração, derrubou a base forte da minha paixão, e fez eu entender que a vida é nada sem você.